Sejam bem-vindos em mais uma live ao vivo aqui pelo Instagram. Eu não sei como é que tá o áudio, estou em um ambiente diferente hoje. Me diga, por favor, se o áudio está legal, se vocês estão conseguindo ouvir, se está com eco. Jaciara Libini, boa noite, seja bem-vinda. Mayra Isabela Ferreira, boa noite. Beatriz, Josival Chagas, Dijanete, Sérgio Alves, sejam todos bem-vindos. Alexandra Rodrigues, boa noite. Breno Ayan, boa noite. Juliana Vanderlei, boa noite. Raul Guimarães, boa noite. Fernanda Esther, seja bem-vinda. Ana Júlia Souto, boa noite. Tarine Salles, boa noite. Maria Souza, boa noite. Oh, Alessandra, aqui de Minas Gerais. Rapaz, eu estou a 100 quilômetros de Minas Gerais. 100, acho que dá um cento e pouquinho de distância daqui para lá. Tiago Nilo, boa noite. Cleones Gomes, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Áudio tá beleza, show de bola. Hoje eu vim sem meu suporte, então vou ficar aqui segurando na mão para que nós venhamos a promover a nossa live, tá? Professor. Oh, Alessandro, sou peixense. Show de bola. Deixa eu só colocar o contato aqui, porque às vezes eu esqueço. Thaís Farias, boa noite. André Armondes, meu amigo André, como está? Boa noite. Lucélia Delia, boa noite. Delia Rodrigues, oi. Débora Sena, boa noite. Ok, meninos, deixa eu colocar aqui. Sabrina Simões, boa noite. Sabrina, como estás? Janaína Cardoso, boa noite. Professora Cleidmar Belém, sempre por aqui. Isa, boa noite, seja bem-vinda. Meninos, opa, deixa eu só colocar aqui o contato. Quer receber a apostila gratuita? 984857576 de Geografia e História do Tocantins. Professor, se eu quiser mais aulas, rapaz, tem no meu canal do YouTube. Entra lá no YouTube, que você vai ter acesso a todas as aulas gravadas que nós temos, tá? São muitas aulas que tem lá, vai ajudar bastante vocês. Ok, seja bem-vindo. Triângulo Mineiro, Cruz Moisés. Amanhã deve estar passando pelo Triângulo. Não sei se amanhã consigo passar lá, mas até sexta-feira de manhã eu passo. Meninos. Ok, vamos iniciar a nossa live. Sejam todos bem-vindos, muito bem-vindos. Vamos falar um pouquinho sobre geografia e história do Tocantins. Professor, o que que tem de importante, o que é importante que eu saiba sobre a geografia e história do estado? Primeiro, vou mencionar, exatamente fazendo referência à data de hoje. Hoje é dia 21 de junho. Professor, e o que que tem de importante nessa data? Eu vi uma postagem hoje de uma amiga minha em que ela falava assim, ó, fazia uma relação a um vídeo com ventania intensa, falando que agora iniciava o verão com os ventos. Na realidade, eu pergunto a vocês, a estação do ano que está iniciando agora é verão? Diga para mim, Rita de Cássia. Igor Moribe, boa noite. Qual a estação do ano que está iniciando hoje? Diz para mim aí. Opa, fala pra mim. Alguém sabe me dizer? Ô, meu amigo vereador Marilão Barbosa, seja bem-vindo. Meninos, nós estamos exatamente, Samuel, nós estamos aqui, Igor Menininho, boa noite. Exatamente começando com a estação do inverno. Professor, mas é inverno e vai começar o período de praia? Exatamente. Mesmo começando o período de praia, nós iniciamos dia 21 de junho a 23 de setembro, a estação do ano do inverno. Professor, mas nosso inverno não é frio. Gente, se você for para Taquarussu, Marilon, que é de Taquarussu, sabe que nessa época do ano lá faz frio. Exatamente porque é inverno. Faz frio, inverno. Se você pega cidades ali, principalmente da região sudeste, Arraias, Dianópolis, você vai pegar cidades. Oi, voltou, a nossa internet tá. Meninos. Boa noite, Regilene Miranda. Boa noite, Maju Cotrim. Boa noite. Vamos continuar. Havia falado para vocês que é 18 de março de 1809. O que que eu preciso saber sobre essa data?
data em que se criou a comarca do Norte através de Joaquim Teutônio Segurado, 18 de março de 1809. É nessa data que se comemora a autonomia do Tocantins. Ok? Autonomia do Tocantins, 18 de março de 1809. Quem foi a personalidade política? Joaquim Teutônio Segurado. Questão de prova. Segundo, 5 de outubro de 88. Professor, o que tem de importante? Em 5 de outubro de 88, ou na Constituição de 88, foi quando nós tivemos a criação do Estado do Tocantins. Foi apenas o Tocantins criado em 88? Não. Isso é questão de prova. Foram 3 estados criados na Constituição de 88. Roraima, Amapá e Tocantins, tá? Isso já caiu em prova. Roraima, Amapá e Tocantins foram criados na Constituição de 88. Professor, tá, ok, ok. Eu quero saber agora, apenas essas alterações ocorreram na Constituição de 88? Não, além da criação de Roraima, Tocantins e Amapá, nós tivemos ainda o arquipélago de Fernando de Noronha, que se encontrava sob domínio da União, passou ao domínio do governo do Pernambuco. Porque isso já foi abordado em prova. Apesar de fugir um pouco a geografia regional, chegou a ser abordado na prova, que foi uma alteração ocorrida na Constituição de 88. Professor, 5 de outubro de 88, criação do Tocantins. O que nós tivemos depois? Meninos, quem foi o primeiro governador do estado do Tocantins? Resposta? Claro que muitos já sabem, José Wilson Siqueira Campos. Professor, e Siqueira Campos foi eleito ou foi indicado? Meninos, Inês. Ah, tá, Santo 40 Inês, ok. Oi, Inês, seja bem-vinda, viu? Professor, em relação ao estado do Tocantins, a primeira eleição que ocorreu foi 40 dias após a data de criação do estado, tá? 40 dias após a data de criação do Estado. Se o Estado foi criado em 5 de outubro de 88, as primeiras eleições ocorreram 15 de novembro, 40 dias depois, 15 de novembro de 88, a qual José Wilson Siqueira Campos foi eleito através da eleição direta, onde a população que habitava o norte de Goiás, a norte do Paralelo 13, essa população votou naquelas eleições. E isso é importante porque também é cobrado em provas. Primeiras eleições, 40 dias após a criação do Estado, em 15 de novembro de 88, onde José Wilson Siqueira Campos foi eleito. Eleições diretas promovidas pelo TRE de Goiás. Esses 3 fatos já foram mencionados em prova. Eleição direta feita pelo TRE de Goiás, Siqueira Campos foi eleito em 15 de novembro de 88. Ok? Ok. Meninos, quem ainda não recebeu a apostila e vídeos com aulas sobre a geografia e história de Tocantins gratuitamente, manda um WhatsApp para esse número que está aí fixado, 984857576. Lembrando que toda terça-feira nós temos live ao vivo aqui pelo Instagram. Quem, é claro, também não está seguindo ainda, segue aí no Instagram, por favor. Tiago Tatuarte, boa noite, bem-vindo. Osana, boa noite. Rancho Mendonça, boa noite. Tatiele, boa noite. Ok, meninos, o primeiro mandato foi de 2 anos, exatamente, Samuel. Siqueira Campos ficou com mandato de 2 anos, por qual motivo? Porque quando foi criado o estado do Tocantins, já haviam iniciado 2 anos de mandato de governador do estado. 2 anos já haviam se passado. Então, o primeiro governador do Tocantins, ele ficou por apenas 2 anos restantes para ficar exatamente alinhado com os demais mandatos de governadores dos demais estados brasileiros. Ok, professor, então tá. Siqueira Campos foi o primeiro governador eleito, eleição direta, promovida pelo TRE de Goiás, no dia 15 de novembro de 88, sendo um mandato de apenas 2 anos. Perfeito. Lídia Ribeiro está falando, uma curiosidade sobre Tocantins, por que várias cidades fazem aniversário no mesmo dia, na mesma data? É questão de política ou tem outro motivo? Lídia, vou explicar para ti. Um exemplo da segunda e terceira maior cidade do estado, Araguaína e Gurupi, elas foram criadas através de lei, emancipadas, aliás, no dia 14 de novembro de 1958. E essas emancipações ocorreram, a aprovação delas, na mesma data na Assembleia Legislativa, certo? Isso seja na época de Goiás ou na época já do criado Estado do Tocantins. Então, como foi acumulado os projetos de lei para a mesma data, muitas foram criadas na mesma data, tá? Lembrando que a época, para se criar um município, bastava-se apresentar um projeto de lei na Assembleia Legislativa. Esse projeto de lei, uma vez aprovado, era sancionado pelo governador e estava criado um novo município. Professor,
Hoje é assim que funciona? Não. Hoje é necessário haver um plebiscito onde a população daquele município vai votar e dizer se quer ou não a emancipação de um distrito que pertence ao município. A exemplo disso, nós temos Luz e Mangues. Luz e Mangues, que é o maior distrito que nós temos hoje no estado do Tocantins, fica do outro lado da ponte, ao lago, do outro lado do lago, ao lado de Palmas. Palmas sentido Paraíso, mas Luz e Mangues pertence ao município de Porto Nacional. Para Luz e Mangues se tornar independente, a população de Porto Nacional inteira vai ter que votar e dizer se aceita ou não a independência de Luz e Mangues. Tá entendendo? Quer dizer, hoje, para se emancipar, já não é tão fácil exatamente por causa da necessidade desse plebiscito, ok? Lembrando que toda terça-feira à noite, às 22 horas, aula ao vivo aqui pelo Instagram, tem dúvidas? Manda pelo WhatsApp, a apostila gratuita, tá aí o número fixado no WhatsApp e, é claro, aulas também em vídeo encaminhando para vocês pelo WhatsApp. Tá bom? É só mandar um WhatsApp aí e seguir no Instagram, quem não está seguindo ainda. Bom, mencionamos aqui, ó, as datas importantes que são abordadas em prova da história do Tocantins. 18 de março de 1809, criação da Comarca do Norte através do Teotônio Segurado. Comarca essa denominada Comarca de São João das Duas Barras. 5 de outubro de 88, criação do estado do Tocantins. Constituição de 88, criaram três estados, Tocantins, Roraima e Amapá, tá? Professor, mas então é correto falar que o Tocantins é o mais novo estado? Gente, os três foram criados na mesma data, então tá correto falar isso, não tem erro aí não. Professor, 15 de novembro de 88, 40 dias após a criação do Tocantins, ocorrem as primeiras eleições, na qual Siqueira Campos, José Wilson Siqueira Campos, foi o primeiro governador eleito para um mandato de apenas 2 anos, ok? 1º de janeiro de 89 ocorre a instalação do Tocantins. A prova também pode abordar falando em implantação do Tocantins, em 1º de janeiro de 89. Professor, e qual era a capital do Tocantins no ato de sua instalação? Miracema do Norte, hoje denominada Miracema do Tocantins. O Heleno está falando 18 de março, era feriado, dia da autonomia. Dia da autonomia do Tocantins, 18 de março, era feriado até 2008. E através de um projeto de lei do ex-deputado estadual Ângelo Agnolin, através de um projeto de lei de sua autoria, 18 de março continuou sendo comemorado como autonomia do Tocantins, porém não mais é feriado no estado, ok? Deixou de ser feriado. Para quem é servidor público e gostava de um feriado, foi esse projeto de lei de Ângelo Agnolin na época, no início de 2009, fevereiro de 2009, que ele foi aprovado, que fez com que o feriado deixasse de existir. Professor, tá, mencionamos aí até a instalação, 1º de janeiro de 89, Miracema foi a capital provisória, permanecendo capital durante exatamente um ano, de 1º de janeiro de 89 a 1º de janeiro de 90. Professor, o que que aconteceu? Olha, meninos, instalação Tocantins em 1º de janeiro de 89, 20 de maio de 89 ocorre o início da construção de Palmas. 20 de maio de 89, quando iniciou a construção de Palmas, a área que está hoje o município de Palmas pertencia ao município de Porto Nacional, no ato do início de sua construção, em 20 de maio de 89. Professor, e o que que aconteceu aí? Bom, o que aconteceu nesse episódio foi que, presta atenção nessa data, hein? Principalmente para concurso do município de Palmas, mas em concurso do estado também chega a ser abordado. 20 de maio, olha a sequência, a cronologia do tempo. Em 20 de maio de 89, inicia a construção de Palmas. 10 dias depois, aproximadamente 10 dias depois, em 1º de junho de 89, Taquarussu, que era distrito de Porto Nacional, na época denominada Taquarussu do Porto, Taquarussu é emancipada e se torna município. A área que iniciou a construção de Palmas cerca de 10, 11 dias antes, 20 de maio de 89, aquela área pertencia até então ao município de Porto Nacional, como Taquarussu também pertencia. Quando ocorreu a emancipação de Taquarussu, a área de Palmas passou a pertencer ao recém-criado município de Taquarussu. Professor, você quer dizer então que Taquarussu já foi cidade? Já, Taquarussu já foi cidade. Palmas iniciou a construção de um pequeno povoado no município de Porto, logo depois passou a pertencer ao município de Taquarussu do Porto. Certo? Ali continuou sua construção. Em dezembro de 89, Palmas vira distrito do município de Taquarussu. E no dia 29 de dezembro de 89, esse distrito ocorre a dança de cadeira. Palmas era o distrito, Taquarussu aqui na Serra era o município. Aí invertem.
Palmas passa a ser município, Taquarussu passa a ser distrito. Agora distrito de Palmas. Professor, então essa área do município de Taquarussu passa a pertencer a Palmas. Exato. O nome do município deixa de ser Taquarussu e passa a ser Palmas. Exatamente. A sede da prefeitura de Taquarussu passa a ficar próxima ao rio, no caso, em Palmas. Taquarussu passa a ser distrito, Palmas passa a ser o município. Olha, professor, então fizeram só a dança das cadeiras entre Palmas e Taquarussu. Taquarussu era o município, Palmas era o distrito. Agora Taquarussu passa a ser o distrito e Palmas passa a ser o município. Exatamente isso. E o prefeito de Taquarussu se torna o primeiro prefeito de Palmas. Quem era o prefeito de Taquarussu na época? Alguém sabe dizer? E se tornou o primeiro prefeito de Palmas. Oh, o Heleno comentando aí, Gurupi foi desmembrado de Porto, para você ver o quanto Porto era, queria dominar o Tocantins. Heleno, ó, Porto Nacional, a área do seu município pegava da divisa com a Bahia, a divisa com o Pará. Muitos, mas muitos municípios que hoje existem no estado já pertenceram ao município de Porto Nacional. Ó, o Samuel está falando Fenelon Barbosa, Fenelon, Alzana Fenelon, o Aldo Douglas Barbosa, Fenelon Barbosa, não sei se o sobrenome é da mesma família ou é coincidência, mas Fenelon Barbosa era prefeito de Taquarussu e se torna automaticamente prefeito de Palmas. Professor, ele foi eleito prefeito por Palmas? Não, mas se tornou o primeiro prefeito de Palmas. Compreendeu aí a mudança que ocorreu? Ok? Ok, ok, ok. Professor, tá. Então, Fernando Barbosa foi o primeiro prefeito de Palmas, mas Eduardo Siqueira Campos foi o primeiro prefeito eleito por Palmas. Mas, professor, Fenelon foi prefeito de Palmas, mas porque ele foi eleito para ser prefeito de Itaquarussu. Exato. Aí Itaquarussu vira Palmas, o município de Itaquarussu vira município de Palmas e o prefeito de Itaquarussu se torna prefeito de Palmas. Mas o primeiro prefeito eleito por Palmas foi... O primeiro prefeito eleito por Palmas foi Eduardo Siqueira Campos. A Joselma está falando, ó, Fenelon Barbosa, pai do atual governador do Tocantins, Wanderlei Barbosa. Exatamente. Tem toda uma história política com a nossa capital e desde a criação do nosso estado, que é a família Barbosa. Ok, meninos? Samuel Cur, de todos os prefeitos de Palmas, é o único tocantinense de nascimento, fazendo referência a Fernando Barbosa. É, depende do ponto de vista, Samuel. Se nós analisarmos que a época era Goiás, então tocantinense, perfeito. Quer dizer, eu falo perfeito, mas eu tenho até que verificar se Fenelon de fato é nascido aqui, porque Fenelon na época morava em Taquarussu e muitos dos moradores de Taquarussu vieram do Nordeste. Eu não sei se ele veio ainda criança ou se ele chegou a ser nascido no antigo Norte de Goiás. Ok? Vou até verificar essa curiosidade. Boa noite, Charlene. Boa noite, seja bem-vinda. Quem não está seguindo, por favor, siga aí no Instagram. Tá? Cheguei, Helena. Seja sempre muito bem-vinda. Meninas, falei então de 1º de junho, onde ocorre a emancipação de Itaquarussu, certo? 29 de dezembro, onde ocorre a transferência da sede do município de Itaquarussu, Palmas, Itaquarussu. E 1º de janeiro de 90, ocorre a instalação de Palmas como capital do Tocantins. Em 1º de janeiro de 1990, ocorre a transferência da sede do governo estadual de Miracema para Palmas. Ó, Martins Nasceu está falando que ele nasceu em uma fazenda próxima a Aparecida do Rio Negro. Como eu não tenho essa informação, não tenho nem o que comentar, mas penso eu que seja correto. Mas eu vou verificar depois e qualquer coisa na próxima aula eu comento com vocês. Mairã Moraes, seja bem-vinda, boa noite. Genivaldo Araújo, fisioterapeuta, boa noite. Meninos, ok? Compreenderam um pouco melhor? Agora preste atenção na seguinte situação, tá? Duas datas importantes, e que são abordadas em prova. Uma delas é quando Miracema se torna a capital por um dia. Eu quero saber... O Anderson Porto está falando, meu tio João Batista Rego disputou a eleição com o Fenelon na época. Rapaz, aqui cultura, tudo aqui é bom demais caçamento. Mas me diz aí, quando Miracema se torna, em que data Miracema se torna a capital por um dia? Desde que a capital se tornou Palmas, ocorreu um projeto de lei, desde não, mas ocorreu um projeto de lei posteriormente,
onde Miracema se torna capital por um dia, e essa data em que Miracema se torna capital por um dia é abordada em provas. E eu quero saber que data é essa. Vou dar uma dica. É no mês de dezembro. Em que data Miracema se torna capital por um dia? Não, Samuel, não é por ordem de Sarney, não. Isso aí foi um projeto de lei de um deputado estadual. Tá? Miracema acabou sendo escolhida a capital do Tocantins através da assinatura de José Sarney, que era o prefeito, aliás, que era o presidente da República à época. Mas a escolha se deu através de Siqueira Campos. Siqueira conversou com Sarney, e aí Sarney autorizou: não, você escolhe, eu vou lá e assino. Foi só isso. Lucimária Biel, tudo bem? Seja bem-vinda. Não. Estão falando um monte de datas aí, ninguém está acertando. Rapaz, se isso aí caísse na prova... Ah, aqui, ó, JJ Refrigeração e Serviços. 7 de dezembro, tá? Dia 7 de dezembro é a data que Miracema se torna capital por um dia. Professor, por quê, professor? Foi um projeto de lei apresentado à época para homenagear Miracema pelo fato de ter cedido que a sede do governo do estado fosse transferida de Miracema para Palmas. Apesar de que Miracema não tinha muito o que escolher, competia apenas a aprovação na Assembleia Legislativa. A data é 7 de dezembro. Agora, uma confusão muito comum que ocorre por parte dos nossos alunos, os concurseiros, certo? E concurseiras, é quando se fala da transferência de Palmas, da sede, ou melhor, da administração pública municipal de Palmas, a transferência da sede do governo municipal de Palmas para Taquarussu. Isso ocorre um dia no ano. Qual a data em que ocorre que Taquarussu se torna a sede do governo, da administração pública municipal? Por um dia no ano. Olha só a diferença que existe aí. Palmas, ou melhor, Miracema se torna capital por um dia. Quando? 7 de dezembro. Se torna capital, sede do governo do estado. Agora, Taquarussu se torna a sede do governo do município de Palmas por um dia. A data é 1º de junho. A Joselma responde aqui. A Janaína também, 1º de junho. Professor, por que 1º de junho? Porque foi no dia 1º de junho que Miracema foi emancipada, se tornando município. Então, fazem alusão a essa data. 1º de junho, Miracema se torna... Taquarussu, estou misturando aqui. 1º de junho, Taquarussu é sede do governo do município palmense. A sede do Legislativo, a Câmara Municipal e a Prefeitura vão lá para cima da serra, vão lá para Taquarussu no dia 1º de junho. E a sede do governo do estado, governador e a Assembleia Legislativa vão lá para Miracema no dia 7 de dezembro. Ok? Tudo tranquilo aí? Alexandre Araújo, que dia você vem no cursinho popular do professor Sebastião? Falei com ele, Alexandre. Falei para ele, é só marcar que eu vou, me chama que eu vou. Tô aguardando ele confirmar uma data aí, viu? Mas cobra lá o Sebastião. Exatamente, José. 1º de junho, Câmara Municipal e Prefeitura vão para Taquarussu. 7 de dezembro, Assembleia Legislativa do Estado, os deputados e o governador com as suas secretarias vão lá para Miracema. Ok? 7 de dezembro, o governo do Estado vai para Miracema. 1º de junho, Prefeitura de Palmas vai para Taquarussu. Tudo bem aí? Ficou clara aí a diferença entre as duas datas? Ok, professor. Agora eu pergunto a vocês o seguinte. Quantos municípios existiam emancipados, tá? Emancipados não, já instalados. Quantos municípios instalados existiam no Tocantins na data de criação do estado, em outubro de 88? Em 5 de outubro de 88, quantos municípios instalados existiam no Tocantins? NASA_BR, que ano, professor? Eu acho que você está se referindo à data que se comemora, NASA. Todo 1º de junho, a sede da Prefeitura e Câmara de Vereadores vai para Taquarussu, e todo 7 de dezembro, a Assembleia Legislativa e o Governo do Estado vão para Miracema, tá? Não, é todo ano que isso acontece, NASA. Todo ano. Ok, meninos?
Eram 60 municípios instalados. Por que que a Maria Souza fala em 79, professor? E é comum, Maria, muitos alunos confundirem, porque existiam 60 municípios instalados e 19 apenas criados, tá? Criados na lei, mas que não tinham sido instalados ainda. Eram 60 municípios instalados e 19 apenas criados. Se a pergunta for assim, ó, quantos municípios instalados existiam no ano de criação do Tocantins? 60. Quantos municípios instalados? Eram 60. Se for quantos criados, exatamente, Janaína, quantos criados em 5 de outubro de 88? Eram 79 criados. Desses, 60 instalados e 19 apenas criados em lei. Ok? E hoje existem 139. Uma afirmativa que eu vi até interessante numa prova, naquela prova falava assim, ó, que em 1998 já existiam 139 municípios instalados no estado do Tocantins. Professor, 10 anos após a criação do estado, em 1988 já eram 139 municípios já. Professor, e por que 139 naquela época e hoje não aumentou mais nenhum? Porque até 97, a criação de um novo município bastava apresentar um projeto de lei na Assembleia, ser aprovado na Assembleia Legislativa Estadual e o governador sancionar. Era assim. Só que, posterior a 97, 98 em diante, para se instalar, se criar e instalar novos municípios, é necessário passar por um plebiscito, onde a população do município inteiro tem que votar e decidir se aceita ou não. E isso aí foi uma trava. Quer dizer, Luzimangues quer se tornar independente de Porto, mas depende da população de Porto aprovar. Então, enquanto a população de Luzimangues for inferior à população de Porto, vai ter dificuldade, ok? Tem uma pergunta aqui, qual o motivo que essa Câmara foi para Taquarussu? Siqueira Corado, a Câmara Municipal e a sede do governo, da Prefeitura, aliás, vão para Taquarussu, porque Taquarussu se torna a sede do governo do município durante o dia, certo? Então, o Poder Legislativo e o Poder Executivo vão despachar e funcionar lá em Taquarussu todo 1º de junho. Entendeu aí? Ok? Deixa eu ver... O Samuel, professor, no livro de Batismo e Nascimento, contrariando todas as previsões, Sarney, no dia 7 de dezembro, escolheu Miracema. Normalmente, 7 de dezembro, Miracema torna-se... Olha, eu acho equivocado, porque se não me falha... Mas eu vou dar uma verificada disso aí. A Miracema se torna... Perdão, Taquarussu se torna através de uma lei do deputado estadual Vanderlei Barbosa, tá? E Miracema, capital, por um dia 7 de dezembro, eu vou verificar essa parte aí. Eu tenho... uma leve dúvida a respeito, mas depois a gente analisa e na aula seguinte a gente comenta aqui, tá? Deixa eu ver aqui, ok, nenhum mais comentário? Vamos lá. Professor, eu posso afirmar que a criação do estado do Tocantins, ela fez com que muitos municípios fossem emancipados, surgissem no nosso estado? Com certeza, nós tínhamos 60, pulou para 139. Teve algum outro feito que proporcionou o surgimento de novos municípios no estado do Tocantins ou então no norte goiano? Foi a construção da BR-153. Isso já foi mencionado em prova. Tanto a construção da BR-153 como a criação do estado do Tocantins impulsionou o surgimento de novos municípios. Construção da BR-153 e surgimento, criação do estado do Tocantins. Ok? Eva Morena, boa noite, seja bem-vinda, meninos. Quem não está seguindo ainda no Instagram, por favor, segue aí no Instagram. Marca os colegas que são concurseiros, professores que vão fazer o concurso de educação. O edital está saindo até o mês de agosto, sai o edital do concurso de educação do Tocantins, certo? Coloca, marca as pessoas aí, convida elas para participar das nossas lives toda terça-feira, às 22 horas. Ah, rapaz, deixa eu... Minha filha mandou um recado para você. Minha filha mandou um recado porque nós estamos em outro estado agora, e como ela não ia, eu vim para outro local, estamos num hotel, como vim para outro local, deixei ela lá no quarto, eu não sei se, então grava aí que aí eu apresento você lá na hora da aula, né? Janete Amaro, professor, sabe dizer se irá acontecer aula presencial em Gurupi? Janete, vai acontecer aula presencial sim, estamos tentando organizar o local para fazer essa aula presencial.
Leidiane, professor, por que a representação política não entra os vereadores, só 24 estaduais, 8 federais, 3 senadores? Porque a representação política, Leidiane, é do estado e vereadores referem-se à representação política do município. Então você tem, por exemplo, em Palmas, 19 vereadores, em Gurupi, se eu não me engano, 17 vereadores. Cada município tem uma representação com um número diferente. É por isso que, quando a pergunta se faz referência à representação política do estado do Tocantins, entra apenas 24 estaduais, 3 senadores e 8 deputados federais. Ok? Ok. Vamos continuando então. Professor, uma dúvida que eu tenho: quem era o governador de Goiás? Quem era o governador do estado de Goiás quando Tocantins foi criado? Diz aí para mim. Quem era o governador de Goiás quando Tocantins foi criado? Alguém sabe me dizer? Governador de Goiás quando Tocantins foi criado. Quem era o governador de Goiás? Rapaz, está difícil, hein? Henrique Santilo, Samuel, show de bola. A rodovia que liga Porto a Palmas é denominada rodovia Henrique Santilo, fazendo alusão ao governador de Goiás na época que o Tocantins foi criado. Professor, quando o Tocantins foi criado através de um projeto de lei encaminhado, a emenda constitucional feita pelo então deputado federal José Wilson Siqueira Campos, certo? Onde a emenda já havia sido proposta por 3 vezes, nas duas primeiras tentativas. O governador, o presidente do Brasil, José Sarney, ele vetou apenas na terceira tentativa com a emenda constitucional de Siqueira Campos, que nós tivemos êxito com a criação do Estado do Tocantins. Para se criar o Tocantins, necessitava aprovação no Congresso, não necessitava da aprovação da população nem do governo de Goiás, e sim do Congresso Federal, certo? Do Congresso Nacional. Por isso, o Tocantins foi criado dessa forma. Professor, me diz uma coisa: o estado do Pará em 2011, houve uma tentativa de divisão do Pará em 3 partes, fazendo a criação do estado de Carajás, Tapajós e o terceiro espaço, Pará. Houve. Mas por que não deu certo? Não deu certo porque em 2011 havia necessidade de um plebiscito. E a população de todo o estado do Pará que teve que votar na urna e decidir se queria ou não a emancipação de Carajás e Tapajós. E é claro, a maioria da população estava concentrada no entorno da Grande Belém, certo? E essa população que pertenceria ao restante do que sobraria do Pará, essa população votou contrária à emancipação da parte oeste Tapajós e da parte sul Carajás, fazendo com que o Pará permanecesse um só estado, não mais dividido em 3. Professor, o estado, a NASA está falando, professor, sim, o Pará deveria separar. Se houvesse, sim, a divisão do estado do Pará, logicamente haveria um desenvolvimento socioeconômico maior, tanto para o sul como para o oeste do estado do Pará, assim como aconteceu no norte goiano, hoje estado do Tocantins. O Anderson, o Congresso Nacional era presidido na época por Ulisses Guimarães, saudoso Ulisses Guimarães, perfeito. Helena, professor, o rito atual de criação do município, a aprovação por um plebiscito e autorização de lei federal, certo? São alguns pré-requisitos, Helena, que exigem. Um deles é ter no mínimo 5 mil habitantes, outro ter uma arrecadação mínima para a sobrevivência econômica do município. Um terceiro é haver o plebiscito, onde a população diretamente envolvida deverá ser consultada, certo? E é exatamente o entrave que ocorre para a criação de estados e de municípios, novos municípios, é exatamente esse plebiscito. Porque você pega sempre um distrito, uma área menor, menos populosa, que quer independência. E por ser menos populosa, no voto ela normalmente não ganha. O que vai acontecer? O próximo município, pode escrever o que eu estou dizendo. O próximo município a surgir no estado do Tocantins é o município de Luzimangues. Vai ser o primeiro a ser emancipado. Professor, Luzimangues, que fica do lado de Palmas, do outro lado do rio, do outro lado do lago. Exatamente isso. Por quê? Porque Luzimangues está crescendo num ritmo acelerado e a tendência é que talvez daqui a 15 anos, um pouco mais, um pouco menos, que Luzimangues já tenha uma população semelhante ou superior à população de Porto Nacional, certo? Se a população de Luzimangues superar a população de Porto Nacional e ocorrer um plebiscito, provavelmente a população de Luzimangues, em sua imensa maioria, para não dizer totalidade, vai votar pela emancipação. E votando pela emancipação, claro, Luzimangues se torna independente. Professor, mas o ideal seria Luzimangues se tornar independente de Porto Nacional,
Luz e Mangues permanecer integrada à Porto Nacional ou Luz e Mangues passar a pertencer ao município de Palmas, uma vez que está muito próximo? Não, gente. O ideal para Luz e Mangues é total independência. Nem Palmas, nem Porto. Para a população de Luz e Mangues, esse é o ideal, porque todo o recurso ali arrecadado vai ficar com o município recém-criado. Certo? Enquanto pertencer a Porto, o recurso vai para a Prefeitura de Porto e Porto determina quanto volta investimento. Se passar a pertencer a Palmas, vai para a Prefeitura de Palmas e Palmas vai determinar quanto que retorna investimento para o Distrito dos Imantes. Ok? Entenderam aí? Oh, Marlene de Paranã. Lá em Paranã, meu tio-avô... tio-avô não, porque ele é tio mesmo. Ele era primo primeiro de papai. Deixa eu ver... ele era primo primeiro de papai, que foi o Coronel Pereira. Coronel Pereira, que foi prefeito, se eu não me engano, na década de 60, fim da década de 50, início da década de 60, alguma coisa assim, no município de Paranã. Estive em Paranã a última vez que fui lá, vi, tirei uma foto da placa ali na prefeitura, na sede da prefeitura, que foi construída ainda na gestão dele. Muito bacana. Ó, Rosineide, vereador Soares Filho, está lutando para isso acontecer. Exatamente, para a população dos Mangues, o ideal é que ocorra emancipação, entendeu? O ideal não entra na bobeira de pertencer a Palmas. O ideal é total independência, ok? Ok, Porto Nacional mais uma vez vai perder dinheiro. Com certeza, Aldo, ocorrendo a independência dos Mangues, a tendência é que diminua a arrecadação em Porto Nacional. E isso é natural de acontecer. Certo? E não depende, quando os irmãos se tornar com a população superior, não vai depender de Porto Nacional, vai para o voto e no voto decide-se, certo? Agora, muita gente chega em período que antecede a eleição e promete, os irmãos vai ser independente, é uma grande balela, entendeu? A independência, a não ser que mude a legislação federal, mas se não, a independência só ocorre mediante plebiscito, onde a população de todo o município de Porto Nacional vai votar e decidir se quer ou não a independência daquele distrito. Professor, estarei em uma casa mineira com telha escrita Estado de Goiatins. Se for questão de próprio fazer o ano de criação da telha, eu coloco o quê? Nossa senhora, esse Estado de Goiatins nunca existiu. Goiatins, caramba. 1989 para baixo até 1724. Não, ocorria a província de Goiás, não Estado de Goiatins. Na época... 1724 existiam províncias, não existiam estados. A configuração de um estado é mais recente, certo? Existiam Brasil República, existiam províncias naquela época. O Anderson Porto, qual será o interesse do prefeito Ronivon em impedir o presidente Bolsonaro? Eu não sei, o interesse dele eu não sei lhe dizer. Informação importante, porque para o norte, tipo Araguaína e regiões, acham que o próximo município a ser emancipado seria o povoado de Belândia. Não, gente, não vai ser o povoado de Belândia, não. Você pode ficar... primeiro que o povoado de Belândia teria de ter mais habitantes do que o seu município, do que a população da sede do município, né? Isso aí dificilmente ocorreria. Falando em Belândia, nós temos em Belândia deixa eu trocar a mão aqui que já está cansando. Nós temos em Belândia Nossa, fugiu agora a palavra adequada que eu queria utilizar. Mas árvores fossilizadas. Nós temos árvores fossilizadas localizadas em Belândia, mas na prova dificilmente eles vão mencionar Belândia como resposta. Eu quero saber qual município do estado de Tocantins nós temos a existência de árvores fossilizadas. Responde aí para mim, por favor. Não é Goiatins, não. Monumento de árvores fossilizadas. Exatamente, Osana. Em qual município nós temos esse monumento de árvores fossilizadas no estado de Tocantins? Filadélfia. Isso quer dizer o quê, professor? Que Belândia pertence a Filadélfia. E daí? E daí que somente quando Belândia tiver população superior à população de Filadélfia. E essa população de Belândia tem que superar 5 mil habitantes. Se for inferior a 5 mil habitantes, a legislação federal não permite independência. Ainda tem esse agravante. Ok? Monumento natural de árvores fossilizadas. Show de bola. A Lindiane está falando, se os mandos forem emancipados, funcionários concursados têm que trabalhar em Porto ou quem já trabalha por Luz e Mangues pode escolher ficar em Luz e Mangues.
Provavelmente vai ter uma normativa à época, quando isso acontecer, sobre onde pertencer. Quando o Tocantins foi criado, a mesma coisa aconteceu em relação aos funcionários que trabalhavam já no norte goiano, que aqui permaneceram ou poderiam, na época, optar de retornar para Goiás, certo? Mas houve uma outra tratativa, tudo isso depende de quando vier ocorrer a criação, ok? Belândia fica no município de Filadélfia, tá? Monumento de árvores fossilizadas. O Heleno, professor, a troca do nome do município Fortaleza do Tabocão para Tabocão foi por plebiscito? Foi por plebiscito, sim. Votaram e decidiram que passasse a se chamar apenas Tabocão. Eu ouvi comentários que ali foi por influência direta da questão do posto mesmo, Tabocão, certo? Mas isso é comentários, comentários de bastidores, não sei até onde procede. Ok, meninos. Lucimária, meu tio avô chamava deu nome ao povoado de Belândia. Adriana, eu acredito que Campo, aliás, que Alto Lindo demorará a chegar a essa população. Para quem não conhece Alto Lindo pertence ao município de Goiatins, mas fica ali grudado em Itacajá. É só atravessar o rio, certo? Manoel Alves Pequeno. Que aí você chega no povoado de Alto Lindo. E Alto Lindo dificilmente, quer dizer, vai demorar mesmo. Demorar primeiro a superar 5 mil, depois a superar a população de Goiatins para buscar a sua emancipação. Ok? Ô, doutor Ismael Armondes, satisfação! Amanhã estaremos por aí, dormindo na tua casa. seguindo viagem. Ó, Lucimária, feliz Zé Biel, da Ibelândia. Muito boa informação, viu, Lucimária? Ok, meninos, tranquilo até aqui? Vamos lá, continuando um pouquinho. Já que estamos falando um pouco sobre a história do Tocantins, vou mencionar os ciclos econômicos pelo qual o Tocantins passou, tá? Quem não está seguindo aí no Instagram, por favor, siga aí no Instagram. Siga e marque os colegas para que eles também possam assistir as nossas lives todas terça-feira às 22 horas. Hoje eu estava com muito medo de que a internet aqui fosse ficar ruim, impossibilitando a nossa live, mas graças a Deus está dando certo. O Aldo está falando, professor, fala para nós sobre as BRs do Tocantins. Aldo, eu vou fazer diferente, então. Eu vou preparar um mapa para a nossa próxima aula, listando as BRs e a localidade de cada uma delas no estado. Fica mais fácil eu comentar fazendo a visualização, seja das BRs sentido leste-oeste, 200 e alguma coisa, tanto na região da Ilha do Bananal como do Bico do Papagaio, como também as duas sentido norte-sul, que são a 010 e a 153. Mas eu vou tentar organizar, nem que eu faça o desenho do mapa, para a gente utilizar na aula seguinte, tá bom? Eric, obrigado, viu? Vamos lá, meninos. Ciclo econômico. Quando se fala de ciclo econômico do Tocantins, ciclo econômico, tá? Nós temos alguns ciclos que são mencionados em prova. O primeiro deles foi o ciclo da mineração do ouro. Professor, esse ciclo ocorreu quando? O ciclo do ouro ocorreu no século XVIII, entre 1724 e 1780. Não existe uma data exata em relação ao final do ciclo do ouro, mas fala-se que da década de 70 para a década de 80 ocorreu a decadência da mineração do ouro. Professor, então quando se fala de mineração do ouro no Tocantins, ciclo da mineração do ouro, se fala no século XVIII. Início, auge e decadência. Exatamente. Professor, e qual foi a região onde ocorreu o ciclo da mineração do ouro? A região foi a região sudeste do Tocantins. Professor, a região sudeste, com destaque para o município de Natividade, é o mais antigo município emancipado no norte goiano, hoje Tocantins, que surgiu do ciclo da mineração do ouro. Além de Natividade, do ciclo do ouro, nós temos Arraias, nós temos Conceição do Tocantins, nós temos Almas, nós temos Monte do Carmo, Porto Nacional, Chapada de Natividade. Nós temos ainda o município de Dianópolis, que surgiu nesse período, mas tem a sua origem associada não diretamente ao ciclo do ouro, mas ao aldeamento. Quando a prova fala município que surgiu no processo de aldeamento, de aldeia, aldeamento faz referência ao município de Dianópolis, antigamente denominada São José do Duro. Professor, esse município de Dianópolis, São José do Duro, existiam tribos indígenas naquela região? Existiam as tribos Acroá e Xacriabá. Acroá e Xacriabá. A-K-R-O-A. Acento agudo no último A, Acroá
Ixacriabá com X. X-A-C-R-I-A-B-A. Com acento agudo no último A. Ixacriabá e Acroá. Tribos estas que já não existem mais. Na região sudeste do Tocantins não temos mais tribos, certo? Porque o ciclo da mineração do ouro fez com que fossem expulsos ou extintos em função do conflito constante entre indígenas e não indígenas na região. Ok? Lembrando a vocês que nós temos no Tocantins três regiões mais pobres, que são a região do Bico do Papagaio, do Jalapão e a região sudeste. A região do Jalapão, devido à ausência de infraestrutura adequada, certo? A região do Bico do Papagaio é uma região extremamente carente. Quando se fala do conflito pela posse de terra, associa-se as provas ao Bico do Papagaio. E a região sudeste é referência à ausência de chuva. A região mais seca do Tocantins é a região sul-sudeste do estado. Professor, o Jalapão, teve alguém aqui que mencionou o município do Jalapão. O município do Jalapão são 8, tá? Teve alguém que falou 10? Não, são 8 municípios que compreendem o Jalapão. 8. Professor, quais são os municípios? Vou listar rapidamente, tá? Para não fugir muito ao foco. Novo Acordo, Lizarda, Mateiros, Ponte Alta do Tocantins, Rio Somo, já foram 5. Lagoa do Tocantins, Santa Teresa, tá faltando um. Santa Teresa, Lagoa, Ponte. Aparece muito nas provas sobre a chacina dos 9 em Dianópolis. Isso é difícil de cair? Não. Difícil não é. Ocorreu a chacina dos 9 ali na praça em Dianópolis. Foi, se eu não me engano, foi mencionado na aula anterior. Nós comentamos sobre a chacina dos 9, mas eu vou pegar algum. Os ciclos econômicos, que a aula já está quase no fim também, mas vamos mencionar sobre a chacina dos nove posteriormente, relatar como é abordada e pegar algumas questões que retratam cada um desses aspectos históricos. Está travando de novo? Eu acho que melhorou. Destravou. Boa noite, Elza Armondes, minha princesa linda, maravilhosa. Boa noite. Ok, meninos? São Félix, isso, já havia mencionado, São Félix. Agora, vamos relatar. Falei sobre o ciclo da mineração do ouro. Quando é a cadência do ciclo da mineração, sabe o que a coroa fez? A coroa, ela promoveu tanto o ciclo da pecuária como o ciclo da navegação para incentivar o desenvolvimento. Navegação. No ciclo da pecuária, os três municípios que são mencionados em prova, que são os três que primeiro surgiram, foram Lizarda, Taguatinga e Ponte Alta do Bom Jesus, envolvendo principalmente Taguatinga e Ponte Alta do Bom Jesus, a região sudeste, próxima à área em que ocorreu a mineração do ouro, tá? E Lizarda já na região que hoje é denominada Jalapão. Professor, a Usana está listando aí os municípios, Lagoa do Tocantins, quando fala Lagoa do Tocantins, tá? Porque existe outra lagoa no estado. Santa Teresa do Tocantins, Rio Sono, Ponte Alta do Tocantins, Lizarda, Novo Acordo, Mateiros e São Félix. Perfeitamente. Ok. Continuando. Ciclo da pecuária, Taguatinga, Lizarda, Ponte Alta do Bom Jesus. Ciclo da navegação, já foram os municípios que surgiram no Bico do Papagaio. Araguatins, no Rio Araguaia, Itaguatins e Tocantinópolis. Se você for pegar esses municípios, tanto do ciclo da pecuária como do ciclo da navegação, eles têm aproximadamente 150 anos de emancipação, não de história, de emancipação política. Tá? Se você for pegar a origem histórica, às vezes avança um pouquinho mais. Mas aproximado um pouco mais, um pouco menos para cada um desses 6 municípios, 150 anos, são todos municípios históricos. Professor, uma dúvida que eu tenho, Porto Nacional surgiu do ciclo da navegação ou do ciclo da mineração? Meninos, Porto Nacional já era um porto,
já funcionava na época do ciclo do ouro, foi, se desenvolveu muito com a navegação, mas a origem de Porto Nacional está associada ainda ao ciclo do ouro, ok? Vamos lá. Agora, posterior à decadência, posterior ao ciclo da pecuária e da navegação, que foi entre a segunda metade do século XVIII, com a decadência do ouro, e a primeira metade do século XIX, posterior a esse período, nós tivemos no século XX, na primeira metade do século XX, o ciclo do cristal de rocha. Que outro nome recebe o cristal de rocha? Alguém aí, por favor, poderia me dizer? Tá travando de novo? Melhorou, voltou, ok. Voltou então. Ok, vamos lá, continuando. Meninos, agora nós temos Fabrício Dória. Seja bem-vindo, Fabrício. Abraço aí, a digníssima. Meninos, voltando então, falando agora sobre o ciclo do cristal de rocha, 1930-1950. Professor, o que aconteceu nesse período? Desenvolvimento econômico do Vale do Araguaia. Surgiram diversos municípios no Vale do Araguaia. Professor, quais são os municípios associados ao ciclo do cristal de rocha? Meninos, o que cai na prova é o município de Pium, tá? Pium é o município que mais cai na prova associado ao ciclo do cristal de rocha. Totó Cavalcante foi nosso representante na Assembleia de Goiás. Sim, Totó já foi deputado desde a época de Goiás, verdade. Totó, se eu não me engano, hoje portuense, mas se eu não me engano, hoje residente de Paraíso do Tocantins. Ok. Em relação, mas eu vou pegar a lista posteriormente para vocês, viu, Anderson? Em relação ao que nós temos agora do Vale do Araguaia, nós tivemos Cidade de Pium, Arapoema, Dois Irmãos, Abreulândia, Formoso Araguaia, Xambioá, Pau d'Arco. Quer dizer, são muitos municípios no Vale do Araguaia que tiveram seu, Lagoa da Confusão, que tiveram seu desenvolvimento econômico ou origem associada ao ciclo do cristal de rocha. Professor, eu já vi uma questão da prova que de algumas vezes já caiu exatamente nesse contexto, falando dos ciclos econômicos, ciclo da mineração do ouro, ciclo da pecuária, ciclo da navegação e ciclo do cristal de rocha, pedindo para você marcar municípios que estariam associados diretamente a cada um dos ciclos econômicos. O município que é abordado associado ao ciclo da mineração na atividade é o que normalmente cai. O município que é associado ao ciclo da pecuária, pode ser qualquer um dos três, Lizarda, Ponte Alta do Bom Jesus e do Taguatinga, a navegação Araguatins, Itaguatins e Tocantinópolis, e ao quartzo, ao ciclo do cristal de rocha, ou quartzo, o que cai na prova normalmente é Pium. Mas foi apenas Pium? Não. Se pega municípios localizados no Vale do Araguaia, são diversos municípios que tiveram sua origem ou desenvolvimento econômico a partir do cristal de rocha. Ok? Ok, tranquilo, fácil, mas municípios localizados na região do Vale do Araguaia, de Arapoema, Abreulândia, Dois Irmãos, Pau d'Arco, Pium, a própria Cristalândia, Lagoa da Confusão, Formoso Araguaia, Xambioá, são todos municípios que tiveram seu desenvolvimento associado ao ciclo do cristal de rocha, ok? O Samuel está mencionando aqui diversos municípios, exatamente. Surgiram do cristal. Eu falo, o Samuel, quando me refiro a esses municípios, não só que tiveram sua origem, como também se desenvolveram economicamente. Porque você pega municípios no Vale do Araguaia, exemplo, Araguacema, que já existia, mas teve desenvolvimento econômico a partir da exploração do cristal de rocha. Ok? Na região. Tudo bem, meninos? Fácil demais? Lembrando a vocês que toda terça-feira, às 22 horas, temos aula ao vivo aqui pelo Instagram. Hoje eu estava na dúvida, será que teremos live por causa do sinal, que você vê que está um pouco travando, mas estamos aqui no compromisso, toda terça-feira. Está falando aí concurso do TCE. Tribunal de Contas do Estado também está em processo para a realização do concurso, tá? Pode estudar, excelente o concurso. Araguacema foi presídio, exatamente, Samuel. Exatamente, surgiu a partir daí, ok? E também, é claro, um incentivo para quem colocasse estabelecimentos comerciais às margens dos rios Tocantins e Araguaia. Tinha isenção de 10 anos de imposto por parte da coroa à época. Ok, meninos? Tribunal de Contas do Estado, Ministério Público, Defensoria Pública, Tribunal de Justiça, Polícia Militar, Polícia Penal, Guarda Metropolitana, Polícia Civil, concurso da saúde, que o governador já anunciou agora a comissão para fazer o estudo da realização do concurso da saúde, e o concurso de educação, que o edital já está sendo lançado no prazo aí
de até 60 dias são os concursos que nós temos aí previstos para o estado do Tocantins. Então vamos estudar, vamos nos dedicar, porque nada melhor do que estabilidade. Ficar atrás de contrato, eu vejo necessidade imediata, mas contrato às vezes mais te atrapalha do que te ajuda. Você ficar 3, 4, 5, 6 meses trabalhando sem receber e 3, 4, 5, 6 meses sem conseguir estudar direito para um concurso que talvez saindo do edital você estaria aprovado se tivesse esse foco. Professor, mas é claro, eu preciso de renda. Sim, mas se você vai ficar 3 a 6 meses sem receber, de qualquer forma, talvez se conseguir organizar financeiramente para se manter e manter o foco, intensidade no estudo para concurso, com certeza vai ser um resultado melhor. Firmeiro Souza Coelho, professor, e para a Assembleia, precisou de um concurso? Olha, desde 2019 que eu tenho cobrado o concurso da Assembleia, o presidente da Assembleia já anunciou diversas vezes que vai acontecer, inclusive esse ano ele afirmou que ocorreria esse ano. Eu não estou vendo essa movimentação, mas vou intensificar a cobrança na Assembleia para que ocorra sim o concurso da Assembleia. Ok? Tudo bem? Meninos, vamos então só dar uma palavrinha final aqui com vocês, já passa das 23 horas. Lembro a vocês que fácil não é estudar para concurso, mas difícil mesmo é correr atrás de contrato. Mais difícil ainda é ficar desempregado, é ser humilhado no emprego, é precisar pagar as contas e não ter de onde tirar dinheiro. E isso é difícil de verdade. Então, mesmo que esteja cansado, mesmo que o cansaço bata a porta, por favor, se dedica para o concurso público. Lá em casa somos 7 filhos, saídos de Monte do Carmo, moramos, crescemos em Porto Nacional, certo? Natural, exceto meu irmão mais velho que é natural de Paraíso, nós somos natural de Porto Nacional. E nossa vida nunca foi fácil como a vida da grande maioria, se não todos aqui. Não é uma vida de facilidade, mas foi o estudo e o concurso público que mudou a nossa vida. Assim como vai mudar a vida de cada um de vocês. Assim como vai mudar a vida de cada um de vocês. Não desanime, mantenha o foco, porque esse concurso vai acontecer, a sua aprovação vai acontecer, a sua vida e de toda a sua família, todos aqueles que vierem posterior à sua presença aqui, vai mudar a partir da sua intensidade no estudo hoje. Seus filhos vão ter uma vida melhor. Seus irmãos, seus pais vão ter você como referência e, é claro, você vai poder dar a eles um pouco da alegria que você recebeu de cada um deles. Seja concursado, é o que eu desejo a cada um de vocês. Muito, muito obrigado. Obrigado pelo carinho, obrigado por permanecerem aqui mesmo com a internet travando de vez em quando. E na próxima terça-feira, às 22 horas, teremos novamente aula ao vivo aqui pelo Instagram. Minha esposa ainda falou comigo: Júnior, pelo amor de Deus, faz essa barba porque está desleixado demais. Rapaz, você acredita que nós viemos e eu esqueci o barbeador? Pois é, né? Pois é. Passamos em Brasília e na casa da minha tia, da Brasília Naps, na casa de uma das tias, eu acabei deixando o barbeador. Aí seguimos viagem e agora estou aqui, sem barbeador. Até comprei hoje, mas é a preguiça. Não tem problema não, na próxima live já vai estar com barba feita. Beijo para vocês, meninos. Fiquem com Deus. Até a nossa próxima aula ao vivo. Segue aí no Instagram, quem não está seguindo, por favor, segue mesmo. Segue no Instagram e me ajude a compartilhar. Toda terça-feira, aula ao vivo pelo Instagram. Eu fico postando no Instagram e enviando para muitos alunos. Quem não recebeu a apostila gratuita, manda um WhatsApp para esse número que está aí embaixo, 84857576, para que vocês possam receber o material gratuito, algumas aulas também em vídeo, dicas em vídeo e material para fortalecer o estudo de cada um. Beijos, fiquem com Deus e agora deixa eu curtir minha filha lá no quarto que já deve estar dormindo. Tchau, tchau. Minha filha e minha esposa, né? Minhas lindas. Beijos, meninas. Fiquem com Deus. Obrigado, viu? Valeu, até semana que vem.